se gritar, pega ladrão. Não fica o meu irmão se gritar, pega ladrão. Não fica o meu irmão se gritar, pega ladrão. Aqui no Rui. Não fica o meu irmão se gritar, pega ladrão. Não fica. Vai pra lá. Ah, pra lá. Pega o ladrão. Deixa eu dizer uma coisa. Meu povo, deixa eu dizer uma notícia de última hora. Encontraram o corpo lá no Monte Oreb, né? Lá naquela invasão Monte Oreb que fica por detrás ali do Viver Melhor. Deixa eu dizer uma coisa pra você. Parece que o corpo é do padrasto daquela menina de 13 anos de idade, né? Que acabou sendo encontrada também. Então a gente percebe que esse caso está chegando a um desfecho, né? E a gente espera mesmo que seja o corpo do camarada, porque senão, meu amigo, vai dar um trabalho para a polícia tentar encontrar ainda esse camarada aí que está sumido há dias, né? Então, importantíssimo, mais sobre essa notícia, você vai acompanhar durante toda a nossa programação. Então fica ligado na tela da TV em Tempo, tá certo? Vamos mudar de assunto? Dois menores foram apreendidos por tráfico de drogas no Armando Mendes. Quem tem os detalhes? Quem, baixinho? Bárbara Mitoso, coloca aqui na tela. Segundo a polícia, uma equipe da Força Tática da Polícia Militar estava fazendo um patrulhamento de rotina no bairro Armando Mendes, na zona leste da capital, quando foram informados de que na rua G havia um grupo de pessoas comercializando drogas. Quando eles foram até o local, perceberam que realmente tinha alguns rapazes com atitudes suspeitas. Então, eles chegaram um pouco perto e esses rapazes correram, tentaram fugir. Dois deles foram capturados pela polícia, inclusive dois adolescentes, um de 16 e outro de 15 anos. Com eles estavam algumas porções de drogas, mas também, durante a corrida ali de alguns, um deles deixou uma mochila cair no chão e dentro dessa mochila também tinham algumas drogas, uma balança de precisão. Foram mais de 400 trouxinhas de ox e também uma quantidade de maconha apreendidas durante essa abordagem policial. Todos os dois foram encaminhados para a delegacia especializada em apuração e atos infracionais. Volto com você ao estúdio. Obrigado, Bárbara Mitoso. Muito eficiente a Bárbara. Deixa eu dizer uma coisa para você. Menores de idade de novo, né? Infelizmente, olha aí. Droga, celular, fruto de roubo, né? Possivelmente para se comunicar com os traficantes, gerente de boca, dinheiro. Engraçado, né? Que parece que a droga não tá mais caro não, né, baixinho? A droga é barata hoje em dia, né? O que a gente vê nota de R$2, mano? Pelo amor de Deus, que situação. Aí vão para DA e passa 3 anos, volta de novo, vai virar criminoso. Que avanço, né? Que situação, minha gente. Tem denúncia no WhatsApp, meu diretor? Vem pra cá, baixinho no WhatsApp, coloca aqui pra mim. Boa tarde, quero denunciar uma boca de fumo aqui no Beco 9B, Comunidade Bom Jesus. Polícia não entra aqui, já fizemos denúncia, mas nada. Por que não fizeram nada, minha gente? É essa pergunta que fica, né? Porque, pelo amor de Deus, o que tem de denúncia aqui todo dia? Né? A gente sabe que tem a Rocan, tem a Força Tática, tem as Chicões também que podem estar visitando esses locais aí. Por que que até agora nada foi feito? É isso que eu me pergunto todos os dias, né? É isso que eu me pergunto todos os dias. Pô, alguma coisa tem que ser feito lá. Comunidade Bom Jesus. É, a Comunidade Bom Jesus fica onde? Zona Norte ou Zona Leste? Acho que fica próximo do Monte Sinai, Monte Sião. Acho que fica por ali, para aquele lado lá. Próximo à Cidade de Deus, se eu não me engano. Tá certo? Vamos mudar de assunto. Vou pra cá agora, olha só. Meu povo, olha essa história. Policiais militares conseguiram apreender um menor de idade que estava aprontando ali há um bom tempo na região da Zona Leste, né? O camarada era acostumado a roubar fios de cobre, né? Destelhava lá as casas, justamente para passar televisão e outros aí aparelhos eletrônicos. Só que aí, a casa caiu pro camarada, né? E durante o vídeo que você vai ver agora, sabe o que que ele diz, baixinho? Que ele se converteu. Aqui na tela do Namira. Ele se converteu. Esse aqui é o Zara. Um 5-5 por profissão. Passa a noite aí atormentando aqui na ZL. O cara tem um histórico espetacular no 5-5. É, o cara passa a noite cortando cobre de ar-condicionado, lâmpada. O cara é um Homem-Aranha. Escala. Sobe de esteira, leva cofre, leva televisão,
para ele não tem limite. O Zara, ele se considera um profissional, não é, Zara? Hein? É. Profissional do 5-5. Hoje, o Zara caiu na minha mão, hoje, ele tá aqui, vai ser aconselhado, porque ele se arrependeu, e eu acredito no arrependimento do Zara. Zara, tu não vai mais fazer isso não, né, Zara? Vai não, o Zara vai se converter, o Zara vai mudar de vida. Acredite, porque eu acredito nisso. Boa noite, crianças. Essa moda pega, meu povo. Hein? Né? Pelo menos de costa deu pra ver o Zara. Que situação, minha gente. Caiu na rede, pai. Caiu, já era. Caiu, já era. Vai se converter, baixinho. Olha o camarada. Tu acredita no arrependimento dele, baixinho? Tu acredita no arrependimento desse camarada aí? Barbosa, tu acredita, Barbosa? No arrependimento? Hã? Rui Mendes, tu acredita nesse arrependimento dos camaradas? Nem eu, minha gente, mas tem que acreditar. O poder de Jesus pode tudo, minha gente. O poder de Jesus pode tudo, né? Eu espero que esse camarada possa se arrepender mesmo, né, e possa sair dessa vida. É o que a gente espera. A polícia militar deteve 3 homens e apreendeu um adolescente na zona leste da capital. Eles estavam vendendo drogas na região. Meu Deus, mas é muita droga, meu povo. Pelo amor de Deus, coloca aqui na tela do Namira. A Polícia Militar recebeu uma denúncia anônima indicando uma casa abandonada na rua Tancredo Neves, no bairro Tancredo Neves, onde estava sendo um ponto de comércio de entorpecentes. Os policiais então foram até o local e lá encontraram 3 homens e um adolescente de 16 anos, que estavam, inclusive, em posse de uma balança de precisão, 32 papelotes de cocaína e 4 porções grandes de maconha, além de uma quantia em dinheiro. Diante desses fatos, os policiais encaminharam essas pessoas até o 14º Distrito Integrado de Polícia. Segundo a polícia, ali também seria um ponto forte de tráfico de drogas. Então, eles conseguiram aí desarticular esse ponto de venda de entorpecentes. Volto com você ao estúdio. Obrigado, Bárbara Mitoso. Como é que eu faço, Baixinho? Como é que eu faço quando estou estressado? Vem cá, mostra aqui na câmera. Vem cá, como é que eu faço quando estou estressado? Mostra aí. Barbosa, que Barbosa? Barbosa, mostra aí. Como é que eu faço? Quando eu tô estressado. Ai! Passa no RH depois. Deixa eu dizer uma coisa pra você agora, minha gente. Mudando de assunto. A polícia prendeu um caboclo. Só que ele já era conhecido. Sabe por quê, baixinho? Ele já foi preso outras 5 vezes. Imagina o camarada. Olha o histórico do camarada. E ainda foi preso. E o policial olhou lá pro pezinho dele. O que que tinha lá? O que que tinha lá? Tornozeleira eletrônica. Hã? Coloca aqui na tela do Namira. Estamos na Duque de Caxias, no bairro Praça 14, o pessoal da 24ª SICOM. E aqui estão essas 2 celebridades. Tudo bem? Nada pra falar. Não tem nada pra falar? Esses 2 aqui foram pegos pelo SIC Patrulha, no centro da cidade. Eles estavam com droga e estavam também assaltando. Agora não tem nada pra falar. Tá aqui, ó. Já vai ser apresentado aqui no primeiro DIP. Pelo SIC Patrulha, o pessoal da 24ª, SICOM. Já foi preso quantas vezes? Nenhuma. Hã? Não tem nada a ver não, ele. Não tem nada a ver não? Só tu que tem? É. O que tu tá? Viciado, eu mesmo. Tu é viciado? Tô. Como é teu nome? Pegaram com ele pra ele usar ele mesmo. Ninguém roubou ninguém. Ninguém roubou não, doutor. Isso daí é mentira. Isso daí foi só droga que pegaram. Bom, isso é a versão deles. A polícia tem a dela. Tem o nome deles aí? Tem não, né? O pessoal da 5 Patrulha tá chegando aqui. Já eles vão ser apresentados aqui. E segundo informações, tô vendendo peixe pelo preço que eu comprei. Já foi preso. Olha no pé dele, rapaz. Tá aqui. Tá com tornozeleira eletrônica. Ele já foi preso 6 vezes. Não tinha nada a ver não, doutor. Não tem nada a ver, tu tava com ele. Eu trabalho lá vendendo água mineral e refrigerante lá. Quando você entra naquela loja de perfume ali do shopping, você sai cheirando a? Perfume. Se você entrar num restaurante, você sai cheirando a? Comida. Se você entrar num lugar onde o banheiro tá entupido e aonde tá... A situação não tá fácil, sai cheirando o quê? A merda. Não dá pra dizer isso não, rapaz. Tá na hora do almoço. Agora presta atenção. Se você está mal acompanhado, a polícia vai chegar e vai prender só ele?
Vai prender quem estiver junto. Foi. O teu erro? É verdade. É verdade. É teu nome? Antônio Batista Moraes. Quantos anos? Tenho 40 anos, eu trabalho direitinho lá. Vendedor de água. Vendedor de águas. Nunca foi preso? Nunca fui preso. Você já foi preso 6 vezes e tu puxou essa cadeia por quê? Porque eu tava foragido. Tava foragido? Sim, sim. O sistema? Tava foragido de roubo. Roubo? Rapaz, agora me fala uma coisa, quantos anos tu tem? 25. 35? 25. 25 anos. Tu ainda não criou vergonha na cara ainda? 25 anos de idade, tá bom de mudar já, tá bom de parar com isso. Não, mas eu não tava aprontando não, só sou usuário só. Sou usuário? Sou viciado eu. Tu é viciado? Sim, senhor. Mas ele tá remetendo assalto? Não, não assaltei ninguém não, eu. Assaltou ninguém não? Não. Você tá mentindo então? Mas não sei o que os policiais falaram, mas eu não assaltei ninguém não. Foi um policial, foi uma denúncia anônima que teve, gente. Denunciaram ele de maneira anônima, chegaram lá e encontraram ele de camisa vermelha, short verde. Agora o que cagueta o cara é esse negócio aqui? Teve isso no pé, pelo amor de Deus. O cara já olha com maus olhos, não é verdade? Como é que é o nome do negócio? Wi-Fi, rapaz. Eu não sei nem dizer direito esse negócio, mas é Wi-Fi. Eles vão ser flagranteados por tráfico de droga e por roubo. As imagens são de Jair, reportagem de Vanderlei Modesto, homem do sapato azul, para o programa Na Mira. Ei. Obrigado aí, Vanderlei Modesto. Essa situação aqui no baixinho, deixa eu dizer uma coisa para você. É justamente o que aconteceu aí. Você pode não ter nada a ver com isso, mas tá andando com um camarada, tá lá com um camarada, vai no bolo. Eu tenho certeza que esse camarada aqui pode ser um trabalhador, entendeu? Pode ser um camarada que esteja lá vendendo mesmo ali refrigerante, a sua água, mas tava do lado do caboclo, minha gente. Tava do lado do caboclo. E, infelizmente, aconteceu isso. Né? Que situação, minha gente. Agora o camarada fez 6 vezes. Wi-Fi na perna. Não criou vergonha na cara, meu amigo? Pelo amor de Deus, procura outra coisa. Vai investir em outra coisa, vai vender trufa, vai vender bala de mangaratá, vai fazer alguma coisa que preste. Agora vai ficar aí vendendo droga, meu amigo. Né? Aí eu sei que você é viciado, mas, meu amigo, você não tem direito de roubar ninguém, entendeu? Não tem direito de ameaçar ninguém, entendeu? Nós entendemos que você é viciado, mas procure ajuda. Não vai fazer esse tipo de coisa, porque senão, ó, vai parar onde você parou. Somente aí. Que horas tem, meu diretor? Você pode dizer no meu ouvido aqui, deixa eu ver o que Chico Xavier... Que horas tem aí, meu povo? Que horas tem? Ninguém me responde, baixinho. Que horas tem no teu relógio aí? 11 horas e ponto? Se é 11 horas e ponto, a gente tem que chamar alguém aqui na tela. Tá certo? Meu povo, quero agradecer a sua audiência, você que me assistiu aí durante toda esta manhã. Tiraram ela do ar. Olha a cara, tiraram ela do ar. Obrigado, meu povo, pela audiência. Amanhã tem o programa na Mira, hein? Fique tranquilo, não faça nada de errado dentro do coração, porque você pode ser o próximo a entrar na Mira agora. Minha amiga, muito bom dia. Tudo bem com a senhora, a vossa senhoria? Tudo ótimo. E com a vossa excelência? Tudo bem com a vossa excelência? Estou bem, graças a Deus. Eu e baixinho. O Rui tá de calça nova. Ah, vocês estavam dançando. Claro. O cabelo. Ah, tá eu todo fiquei, mundo aqui eu bem. Acho engraçado é que vocês estavam dançando. Eu falo, gente, todo mundo fora de ritmo. Quando eu danço, todo mundo tira chacota comigo. Quando esses dois dançam, acham bonito. É claro. Mas é só o pagodinho aqui, ó, só o samba. É só no sapatinho? Só no sapatinho. Minha amiga, bom programa pra você e até amanhã.